Às vezes, para fazer o certo, a gente tem que desistir daquilo que mais quer. Todos os dias, eu acordo ciente de que quanto mais gente eu tento salvar, mais inimigos eu vou fazer. É a minha chance de provar o meu valor. Qualquer um pode usar uma máscara. Mas como usar? É isso que importa. Miles, quer se mandar daqui? Oh, Gwen! Mas peraí, rola uma equipe de elite com todos os melhores aranhas. Oh, usa o cara novo. Isso aqui é incrível. Essa aqui é a recepção. Miguel O'Hara. Tudo isso aqui foi ideia dele. O que um cara tem que fazer pra entrar na equipe aranha? Você nunca vai poder fazer parte disso. Nem me faz lembrar do Doutor Estranho e daquele nerd lá na Terra 199.999. Cara, pega leve com o moleque. Ele teve um professor péssimo. Peter! Miles! Cuidado! Você teve um bebê! Eu tive um bebê. Cuida, mas... Agora eu assumo. Miles, ser Homem-Aranha é um sacrifício. Você tem que escolher entre salvar uma pessoa e salvar o mundo todo. Me manda pra casa. Não posso fazer isso. Eu posso fazer os dois. O Homem-Aranha sempre... Nem sempre. Mas e o tio Ben? Se não fosse o tio Ben, muitos de nós não estaríamos aqui. Can't stop me now! Não pode fugir pra sempre, garoto! Eu não posso perder outro amigo. Miguel, não foi isso que a gente conversou? Você sabia? Você não tem ideia do que está fazendo! Todo mundo fica me dizendo como a minha história tem que ser. Não. Eu vou fazer do meu jeito. Todas as unidades, detenham o Homem-Aranha. Você aqui? Não, você entendi. E daí? Eu olhei pro meu tio e... Ah, vou adivinhar. Ele morreu.